The best music website in Brazil. Giro 95. Você pediu? Então toma! Noite do Pancadão, 5 de maio. Não se engane, a diferença está na voz, na produção e, é claro, no nome. DJ Gilberto é o bicho. Começa, DJ, começa devagarinho pra entrar no clima da festa, então. 5 de maio. 5 de maio, noite do pancadão. Vai ser no Recanto Filhos de Abraão. Atenção, Iporá, Goiás e toda a região. Eu, DJ Gilberto, é o bicho, vou estar por aí pela primeira vez. Prepare o seu coração. Tá chegando a noite do pancadão. Aqui não, meu irmão. A produção, APB Produções Business, Valber e Valker Amaral. Sonorização automotiva da equipe oficial Grandão Auto Som. Marca na agenda aí dia 5 de maio. O local, Recanto Filhos de Abraão. Atenção, Goiás. Prepare-se então. Literalmente vai ser coisa de cinema. Afinal de contas, o papai está de volta. Você está ouvindo o CD Noite do Pancadão. 5 de maio, Recanto Filhos de Abraão em Iporá, Goiás. Integrantes da equipe IF250 Malcriada do Luiz Gustavo, Saveirinha, Queima Língua do Duane e Admar também. E não esquecendo a carretinha Treme Terra do Lauro. Eu, DJ Gilberto, é o bicho, vou estar por aí, mas meu brother DJ Guilherme Botelho. Aquele abraço, DJ. Evento muito mais que confirmado, 5 de maio. Melhores DJs do Brasil.
DJ Gilberto é o bicho. 5 de maio, noite do pancadão. Você não pode ficar de fora. Um abraço aí, Valber Amaral, papai da Vitória Helena, de 11 aninhos aí, noivo da Natália. E também mamãe do Roger Bruno, Valker Amaral, pai do Valtinho, esposo da Erika Bueno. Vem comigo então, 5 de maio. Pancadão, 5 de maio. Começando bem devagarinho pra entrar no clima da festa, então. Noite do Pancadão, Iporá, Goiás. Aqui não, meu irmão. Daqui a pouquinho os patrocínios aí. É gente demais, Valber. Que texto é esse, Valber? Você pediu? Então toma! Noite do Pancadão, 5 de maio. Agradecendo o patrocínio aí. Drogaria Mega Farma, Wagner e Aline. Grandão Alto Som. Um abraço aí, Grandão, e toda a família. Camisetas.com, valeu Carlos, equipe, aquele abraço aí.
Ô, oh, Dona Maria, faz isso não. É o bicho. Vem pra festa, Dona Maria. De camisa larga e o boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta mais. Faz três dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. E o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar o nome pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Dona Maria. Você está ouvindo o CD Noite do Pancadrão. 5 de maio, Recanto Filhos de Abraão, em Iporá, Goiás. Lá no finalzinho do CD eu vou colocar uns flashbacks só pra relembrar aí, viu? Desse jeito, me perdoe o traje de maloqueiro. De camisa larga e o boné pra trás. Vem na hora da novela que a senhora gosta mais. Faz três dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. E o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar. Ou não pra casa, Dona Maria. Deixa eu namorar sua filha. Vai me desculpando a outra tia. Ah, essa menina é um desenho no céu. Oh, Dona Maria. Deixa eu namorar sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Ah, essa menina é um desenho no céu. Oh, Dona Maria, deixa eu namorar sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Ah, essa menina é um desenho no céu. Que Deus pintou e jogou fora o pincel. Dona das antigas em uma nova versão, vale a pena relembrar aí. Cinco de maio em Porá, então. Ô, Goiás, tô chegando aí, viu? Todo mundo devia nessa história se ligar. Noite do Pancadão, aqui não, meu irmão. Thank you.
Agradecendo o patrocínio Matriz Rações, atacado e varejo de rações e acessórios para o seu pet. A Matriz Rações é dos irmãos Luca, Caio e Marco. E Luca aí, valeu fofinho. Agradecendo também Pio Comunicação Visual. O menor preço é aqui. Abraço aí Pio e toda aqui. Kaique Cabeleireiro, Barbearia e Cosméticos. Abraço especial ao DJ Kaique César. Olha o patrocínio também, Naja Segurança, segurança especializada para o seu evento, Bob Edmilson. DL Componentes, Erildo e família, tudo em componentes eletrônicos e informática na DL Componentes. Noite do Pancadão. Você não pode ficar de fora. Just want attention, you don't want no heart. Baby, you just hit the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'll never get it over you. You just want one of the top DJs in Brazil with the best of the best, DJ Gilberto é o Bicho. De maio, então, a PB Produções traz pra você Noite do Pancadão aqui, não, meu irmão. Vai ser no Recanto Filhos de Abraão, em Iporá, Goiás. Sonorização Automotiva, equipe oficial Grandão Alto Som. F250 Malcriada do Luiz Gustavo, Saveirinho Queima Língua do Duane Admar e Carretinha Treme Terra do Lauro aí.
Um dos melhores DJs do Brasil, DJ Gilberto, é o bicho. If you feel what I feel, boy, then you can take me. I'll turn my face to the sun. You can make this. Eu, DJ Gilberto, é o bicho, meu brother, DJ Guilherme Botelho, fazendo a festa com você. Chame seus amigos, convide a sua turma e venha para esta mega festa. Cinco de maio. I need you. Para você curtir em alto e bom som. Dá licença só um pouquinho, Valber, deixa o DJ Gilberto divulgar as redes sociais aí. O Facebook, facinho, facebook.com/GilbertoElBicho. O Insta lá é @GilbertoElBicho. Facinho, né? Acompanhe, acompanhe. Pancadão, 5 de maio. Я буду такой сильной, чтоб защитить.
Agradecendo o patrocínio aí, Mega Toner, a sua melhor impressão, Alexandre. Papai da Manuelinha aí, esposo da doutora Lorena Araújo. Fala, nenenzinho. Valeu, Alexandre. Pop Som, tudo para o seu evento em palco, som e iluminação. É na Pop Som com o Divino e o Eduardo Guimarães também. Valeu, Dudu. E a equipe convidada aí, ó, as equipes convidadas, né, Garagem 64. Abraço especial a toda a Garagem 64, é claro, ao Jefferson Sereia, presidente da Garagem 64 aí, marcando presença na noite do Pancadão. Ponto de vendas de ingresso aí, pulseiras antecipadas, R$25, unissex. Matriz Rações e Grandão Alto Som. E lembrando que os primeiros 100, as primeiras 100 pulseiras, né? Os ingressos vendidos ganham copos personalizados da festa, hein? Daqui a pouquinho tem uns abraços especiais. Ê, Giba, gagueja não, pô! Belezinha, então, DJ, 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 DJ. 5 de maio, atenção Iporá e toda a região, compromisso muito mais que marcado, então, tá bom? Eu, DJ Gilberto, regula o eco, DJ, regula. Aí, é só pra mostrar que é ao vivo, Mr. DJ. Galera, 5 de maio, hein? Não esquece não. Eu, DJ Gilberto El Bicho, vou estar em Porá pela primeira vez, fazendo uma super festa com o que eu mais gosto. Som automotivo, é isso aí. Então não esquece não. Convide seus amigos, compartilhe bastante esse CD. Chame sua turma, reúna a galera e venha para o Recanto Filho de Abraão, tá ok? 5 de maio. Atenção, Iporá. Amar, amei, gostar. É bicho. Vem de graça. Não dá. Dá mais não. Era uma briga em cima da outra. Canta não, DJ. Não dá mais. Era uma briga em cima da outra. E aí? Vai com suas amigas pra lá. Sai pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Você está ouvindo o CD Noite do Pancadão. 5 de maio. Recanto Filhos de Abraão em Iporá, Goiás. Amiga pra lá, vai pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Vai com suas amigas pra lá. Vai pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar.
vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vim aqui me dar. Vai com suas amigas. Um abraço especiais, primos Fabrício, Luciana, Zezinho, Alex, Poliana, Maurício, Jaqueline, Cardozão, Josi, Jefferson, Júlia e Tainá. Os tios aí, Valtuides da InfoService, Valtenido também. Mas agora Dona Cida, a mãezona aí, a matriarca. Aniscleia Amaral, nossa irmã aí, mãe do Gabriel. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Vai com suas amigas pra lá. Vai pra lá. Abraço aos gêmeos Ricardinho e Rodrigo. Gêmeo bom e o gêmeo má. Cuidado pra elas não te dar perdido. Abraço aos molúsculos. Aê, valeu, Lucas. Festa organizada, cerveja gelada, mega iluminação, total segurança, muita gente bonita. E é claro, DJ Gilberto é o bicho com você. Sabe o que faltou? Faltou uma catuaba de verdade pra embrasar. Tipo, como é que eu vou falar da catuaba se eu não me convido? Você pediu? Então toma! Noite do Pancadão, 5 de maio. Se juntou com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega a catuaba. Depois de um Scott, ela ficou animada. Caralho. Depois de um Scott, ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Então para, já pode ficar pelada. Não demora, que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que tu tem cara de safada. A noite é uma criança, daqui a pouco vamos aí. Mas aproveitando que esquema é que vai embrasando. Vai embrasando. Vai embrasando. DJ Gilberto Epis. 5 de maio, noite do pancadão. Você não pode ficar de fora. Noite do pancadão, 5 de maio, atenção Iporá. Vai ser o bicho. Hoje não tô bom, vou sarrar bundão. Joga tudo então, chama aquela amiga que representa, se concentra. E senta, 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 joga a câmera lenta. Fui pro baile muito louca, a fim de ser envolvido. Você está ouvindo o CD Noite do Pancadrão, 5 de maio, Recanto Filhos de Abraão em Iporá, Goiás. Vai dar PT, vai dar. No baile do BDJ que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar. No baile da São Matins que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar. Aqui no Morro das Pedras que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar. Um dos melhores DJs do Brasil, DJ Gilberto é o bicho. Muito louca, a fim de se envolver. Só tem 17 anos, o que vai acontecer? Vai dar PT, vai dar. No baile do BDJ que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar. Maria, estou enamorado por ti, Maria. Ei, Maria. MC Lano é vap.
5 de maio, produção APB Produções. Pilsen, Valber e Valker Amaral. O local Recanto Filhos de Abraão, em Iporá, aí a sonorização automotiva, equipe oficial Grandão Alto Som. É, atenção mulherada, o melhor do funk aí. Olha só, integrantes da equipe F250 Malcriada. Vai estar por lá aí, ó. Saveirinho Queima Língua do Duane e Admar também. Carretinha Treme, Terra do Lauro. Você está ouvindo o CD Noite do Pancadão. 5 de maio, Recanto Filhos de Abraão em Iporá, Goiás. Hoje ela saiu de casa só pensando em mexer, mexer. Sem segundas intenções, sem tocar, sem beijar, ela não vai se envolver. A gata é uma loucura, faz cena proibida e mantém postura. Depois da meia-noite é filme com censura, sensualidade pura. A gata é uma loucura, faz cena proibida e mantém postura. Depois da meia-noite é filme com censura, sensualidade pura. Gosta de fazer um fato. Ficando e mostrando, vai mexendo o bumbum, vai mexendo o bumbum. Faz um movimento no talento, tá, tá, tum, tum, tum. Vai mexendo o bumbum, faz um movimento no talento, tá, tá, tum, tum. Pra cantar essa canção comigo, minhas coleguinhas, Simone e Simara. Tamo junto, Kevinho. Quem diria, hein? Hoje ela saiu de casa só pensando em mexer. Segundas intenções, sem tocar, sem beijar, ela não vai se envolver. A gata é uma loucura, faz cena proibida e mantém postura. Depois da meia-noite é filme com censura, sensualidade pura. A gata é uma loucura, faz cena proibida e mantém postura. Depois da meia-noite é filme com censura, sensualidade pura. E gosta de fazer o tá, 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 tudo. Só pra você não esquecer, 5 de maio. Você pediu? Então toma! Noite do Pancadão, 5 de maio. DJ Gilberto. Eu, DJ Gilberto, é o bicho. Vou tá por aí pela primeira vez. E a primeira vez a gente nunca esquece.
Você está ouvindo o CD Noite do Pancadrão. 5 de maio, Recanto Filhos de Abraão em Iporá, Goiás. Os melhores DJs do Brasil. DJ Gilberto é o bicho. Melhores DJs do Brasil. DJ Gilberto é o bicho. Você está ouvindo o CD Noite do Pancadrão. 5 de maio, Recanto Filhos de Abraão em Iporá, Goiás. Se teme a linda Wendon Quendon, se te para los velos do guerreiro esse. Que é isso, DJ? Don't
linda, Wendon Quendo. CD para los velos, do que eu quero é sexo. Sexo que eu sou, não quero hablar de corações. Que tema de amores, esta noite é lo que eu quero. Sexo que eu sou, passa minha língua, Wendon toca. E te tira a roupa e seduzir de pouco a pouco. Sexo que eu sou, não quero hablar de corações. Pancadão, você não pode ficar de fora. Edi Gilberto é o bicho. Belezinha, galera, fiquem todos com Deus. Valeu, Valber. Até dia 5 de maio. Que Deus abençoe a cada um de vocês que estão me ouvindo aí. Tenho certeza que tudo vai dar certo, então. E no dia 5 de maio vai ser a festa Noite do Pancadão. Aqui não, meu irmão. Você está ouvindo o CD Noite do Pancadão. 5 de maio, Recanto Filhos de Abraão em Iporá, Goiás.
5 de maio, noite do pancadão. Você não pode ficar de fora.